bem-vindos a mais uma paródia. E ó, tô vendo que muita gente aqui ainda não é inscrita. Então você que chegou agora, se inscreve e ativa o sininho. Ó, eu sou tão legal que eu vou te dar 5 segundos pra você se inscrever. Galera, não esquece de deixar o like, que é muito importante pra gente. Ah, e comenta esse emoji aqui pra ganhar coraçãozinho. Agora chega de enrolação e vamos pra paródia. Meu Deus do céu, aquela ali é Giovana do Instagram? Aquela que eu falei que é minha crush? Meu Deus, ela tá muito diferente que no Instagram. No Instagram ela é bonita. Ai, quer saber? Eu vou me esconder antes que ela me veja. Olha quem tá ali, é o José, aquele gatinho do Instagram. Eu vou lá falar com ele. José, peraí, não corre não, que eu quero falar contigo. Oi! Isso não pode ser sério. Na internet ela é linda, só que na vida real ela é feia. Eu tava ansiosa pra te encontrar. Tu é muito bonito, quero te namorar. Você também é linda, atrás do celular. Garota, pelo amor de Deus, vai se arrumar, yeah. Eu não tô te entendendo, já estou arrumada. No espelho é melhor você se olhar. Sei que sou linda, cala essa boca. Vê se me esquece, vou te bloquear. A volta por cima eu vou dar, vou fazer neném babar. Vai pedir pra mim namorar. Eita, Giovana, você ficou muito. Vê se me esquece, sua praga. Te quero não. Você me humilhou nessa praça. Quero não. Namora comigo, sua gata. Quero não. Me desculpa, eu fui babaca. Quero não. Tu não me merece. Ei, Giovana, eu tava brincando contigo, tu não tava feia não. Eu te acho linda, você é uma menina assim, muito linda. Eu não vou ficar com você, você tava ali agora há pouco me zoando. Ei, Giovana, vamos sair pra ficar, por favor. Sair com você? Nunca! Agora eu só saio com um menino bonito, você é feio. Ai, eu não tô me sentindo bem. Eu preciso de um chocolate. Isso não pode estar acontecendo de novo. Cadê, cadê, cadê? Um chocolate nessa casa tem que ter. Preciso de um docinho pra eu não morrer. Ei, amor, por que tu tá desesperado? Preciso de chocolate, eu tô com raiva. Vai na rua e compra agora um bombonzinho, mas não demora, porque senão eu vou morder a sua cara. Amor, fica calma, porque tá com raiva, não me pergunta nada. Tem que ter doce nessa casa. Ai, Nara, tu virou zumbi do nada. Eu comprei muito doce, trouxe chocolate, agora fica calma. Eu tava esfomeada. Amor, por favor, só não me mata. Ei, amor, Tainara, você tá bem, vida? Você voltou? Por que você tá perguntando isso, amor? Eu tô bem. Por que eu tô perguntando isso? Tainara, tu tava parecendo um zumbi aqui dentro dessa casa. Você sabe como é que eu fico quando eu preciso de chocolate, né? Deus me livre.